Galera, hoje mais uma novidade bacana aí pra vocês. Tá saindo aí o segundo vídeo da série, o som da galera no canal. Hoje vou estar apresentando pra vocês aí uma Bob. A Bob é de Wellington, lá de Jacobina. Jacobina pertinho daqui, né? Eu não conheço ele pessoalmente, mas quem sabe aí numa oportunidade a gente se conhece. Um abraço pra você aí, meu querido Wellington. Galera, vocês aí que quiser tá mandando o vídeo de vocês aí, eu vou deixar o cardzinho do vídeo aí, ó, explicativo aí como vocês podem estar gravando o vídeo de vocês e me mandando. E vocês me mandam lá que eu boto o som de vocês para estar aparecendo aqui, viu? Tá mostrando aí no canal. E a galera que tá assistindo aí também, que não se inscreveu ainda, bora lá, galera, dá aquela força aí. O canal tá chegando aí nos 1000 inscritos, tá crescendo. Mas eu preciso da ajuda aí de cada um de vocês. Bora lá fortalecer o canal aí, viu? Bora bater essa meta aí. E fiquem agora com o vídeo, viu, galera? Meu aí, um hard power, né? De 15 polegadas, o SG 1950, novo, top demais. Gostei demais dessa caixa do Nicola, não toca muito. Aí, aqui eu tenho dois médios, HP 400, novos, da Hard Power, de 10 polegadas. Aí aqui eu tenho uma D305, né? Da JBL. Aqui é dos Strobo, né? E aqui é uma D220 Ti Trio da JBL também. Aí aqui é o Insta. Quem quiser seguir aí o Insta da Bob aí. E no canal também, tem um canal dela aí, Bob de Menor. Quem quiser tá se inscrevendo aí, quiser dar essa força, tamo junto aí, viu? Aí aqui eu tenho esse Pioneer, né? É bem antigo, eu gosto demais dele. Muitas configurações. O modelo dele aí, ó, DEH1480UB. Bom demais. Aí aqui é o usar o controle, né, de longa distância dele. Aqui eu tenho uma mesa, a STX STM 0803. Tá meio empoeirada aqui. Já tem umas 2 semanas que eu não ligo ela, tá parada aqui. Aqui é os botãozinhos, voltímetro e desligar a mesa, né? Aqui os controles do strobe e dos LED, controle do controle, né, de longa distância. E aqui é o voltímetro sequenciador, né? Ele é voltímetro e sequenciador ao mesmo tempo. Top demais ele, viu? Gosto demais esse bichinho aqui. Top ele. Uso e recomendo aí, viu? Pra quem quiser tá adquirindo aí. Aí tem os pense nos bichinhos cara aqui, ó. Esses santões aqui, ó. Paguei R$16 em cada um. Ai, que delícia! Na época que morei aqui na Bahia, né, Jacobina. E foi esse valor aqui. Aí aqui os cabos mesmo fui eu. Detalhe, quem montou esse rack todinho aqui fui eu. Aí, às vezes eu tava tocando no lugar, eu chegar, poxa, tu tá tocando num USB e se não tem, e sem Bluetooth, que porra é essa daí? Eu digo, meu filho, meu som diferenciado. Mas não, aí o detalhezinho dele, do hack, eu mesmo que fiz esse hack. Aqui o segredo, né, que tal. Escondido aqui, né, pra não quebrar, não danificar, que nem várias vezes já quebraram aí e tal. Quem não gostar, se lasque. Não, né? E aqui é os cabos, né? Eu preferi montar isso assim, né? Sem ser multivias. Quando eu fui comprar multivia não tinha, era muito caro. Também tava em falta aqui onde eu moro. Aí eu uso 10 metros, né? De cabo do rack móvel. Deixa eu tirar aqui pra vocês verem. Tá uma bagunça aqui porque tem já faz um tempinho que eu não uso, né? Aí aqui, ó, eu uso o processador, né, o STX 2448, muito top ele, viu? É um dos mais usados aqui na região, a galera usa aí. Aí aqui tem uns variados, né, os cabos aí, esses cabinhos, top. Esse cabinho é top, viu? Gostei dele, viu? Não deu defeito, não, já tem quase 1 ano e meio usando, nunca deu defeito ele. Gostei demais, indico bastante. Aí aqui eu tenho um HL 2000 da Stetson. Eu uso ele para médio, driver e TI. Até agora não me fez me arrepender de nada, não tá faltando nada. Até porque eu não gosto de rastro, essas coisas é mais para curtir o som em casa mesmo. Montação para mim, não é para os outros. Então tá me suprindo bastante. Aí aqui
tem um MD3000 da Taramps, 4 ohms pro grave, né? Tocar o grave, tocar sozinho ele. Aqui eu tenho uma fonte, né? De 120 da JFR, já tô com 2 anos e meio essa fonte, nunca me apresentou nenhum BO, nenhum problema. Pensa numa fonte boa. Aí futuramente eu quero pôr uma de 200, uma fonte de 200 nela pro projeto tocar bem, né? Ficar bem melhor o projeto, dar mais rendimento. Aí aqui eu uso uma bateria, né? Da Eletran, ela é 100 amperes essa bateria. Aí futuramente eu quero pôr uma de 150 em cima. Eu mandei fazer a caixa já pra caber lá em cima certinho, entendeu? Aí essas instalações todinha aqui fui eu que fiz, com a ajuda também da galera aí. E até hoje não pegou fogo não. Tocou com pressão e não pegou fogo. Aí eu meio que fiz a instalação todinha aí da parte de modo, essas coisas. Aqui também do rack móvel fui eu. Pintei a pintura, fui eu. Não foi uma pintura automotiva, mas foi de spray aqui. Ninguém acredita que foi de spray aqui, essa pintura. Toda no spray, ó. Toda no spray aí, ó. Ninguém acredita. Aí tem a marca, né, identificada dela. Pra dar diferente das iguais. Aí a parte da frente, parte de pintura também. Tudo fui eu que fiz, ó. Detalhada, tudo no spray, só no spray, não tem negócio de pistola não. Tudo no spray, ó. Spray, ó. Entendeu? Aí galera, as instalações do LED eu mesmo fiz, rapaz, fez que eu sofri para fazer as instalações. Mas graças a Deus consegui, ele tá aí. E eu vou mostrar um pouco dela tocando aí pra vocês verem a qualidade. O áudio do iPhone não capta bem não, mas dá pra vocês sentirem um pouquinho da qualidade dela aí. Em cima do paredão, essa novinha se solta. Em cima do paredão, essa novinha se solta. Bate a bota, bate a bota. Ian CD, o moral de Jacobina. Bate a bota. Esse é o pique, bebê. 7 casas tá na casa. Esquece, filho. Vou penetrar. Vou penetrar. Vou penetrar. No cacete,